Equestria Girls, yeah. Twilight Sparkle, a princesa brilhante. Fluttershy, tão meiga e tão doce. Applejack, adora o campo. Rarity, é mesmo um encanto. Rainbow Dash, uma amiga leal. Pinkie Pie, é genial. Somos Equestria Girls e vamos cantar. E a magia da amizade sempre vai brilhar. Novas Equestria Girls e My Little Pony é da Hasbro.